Oi, gente, tudo bem com vocês? E olha só, já lavei o banheiro, deixei tudo impecável por aqui. Ó, graças a Deus. Aí agora eu vou finalizar o papel, né? Que eu fiz esse ripado aqui. Aí eu vou fazer ele ali, ó, na parte dentro do box. Aí, ó, fazendo aquela parte ali, tá vendo? Igual aqui, seguindo lá. Aí, ó. Aí eu vou deixar secar mais um pouquinho. Ainda deixei a vassoura ali. Aí, hora que secar mais, eu venho para colocar. Mas lavei, ó, tudo ok, limpíssimo. Ai, que coisa boa, né? E é isso. Então, gente, já convido você que fica comigo aí até o final desse vídeo para conferir como vai ficar aqui. E bora lá pro vídeo. E olha só, gente, o sol já saiu bem forte aqui. Agora o banheiro fica bem clarinho. Ó, aí eu já cortei as tiras e agora eu vou colocar lá, né? Como vocês viram, eu já limpei, já limpei, já lavei tudo, né? Então, ó, já limpei aqui, já limpei as prateleirinhas, ó, limpei tudo. Voltei aqui as coisas pro lugar. Aí agora só mesmo colocar ali, né? Então vamos lá. Prontinho, gente, olha só, tudo limpíssimo, que delícia! E finalizei a parede, olha lá como que ficou, tá vendo?
Aí lá eu coloquei mais largo um pouquinho, não coloquei tão juntinho não, porque o papel não ia dar. Mas ficou ótimo, olha. Ó, ficou ótimo, ótimo. Porque tava nem a parede aqui com ripado e lá sem tava feio. Mas olha só como ficou bom. Ó. Aí é isso, finalizei, graças a Deus, tudo ok. Deixa eu fechar aqui. Tudo limpo, brilhando. E aí ficou assim, ó. Todo arrumadinho, limpinho, né? Que vocês viram o vídeo anterior que eu coloquei esse papel. Esse papel floral aqui que eu amei, gente. Ficou lindo demais, olha. Ficou perfeito, perfeito, perfeito. Eu amei. E aí agora ficou tudo ok. Queria colocar lá assim, mas não deu, né, gente? Mas ficou bom lá ser aquelas duas paredes só no cinza, né? E aí ficou assim, olha que lindo esse papel. Aqui hoje tá clarinho, tá bom, que mostra direitinho, ó. Olha, ele é maravilhoso esse papel. E mostrar do lado de cá. Ó. E de cá, tudo limpo, organizado. Olha, ó, tudo limpinho. Aqui as plantinhas. Aí aqui esses potinhos aqui que é algodão, cotonete, né? Ó, meu bobzinho que eu comprei lá nos R$ 5, que eu achei lindo, lindo, lindo. Aqui é mais uma saboneteirinha. Aqui um arranjinho. Aqui a bandejinha que eu fiz, que ficou linda, linda, linda. Olha, amei. Aí para catar as pasta, escova, né? Deixei daqui. E tudo ok. Aqui a toalhinha. Ó, que coisa boa, viu, meninas? E, gente, confessar para vocês que eu não gosto de lavar banheiro, porque é muito cansativo. Mas a gente tem que lavar, né? Aí ficou tudo ok, ó. Chão limpinho, rejunte, gente. Olha, o rejunte aqui do banheiro, ó. Branquinho, branquinho, branquinho. E eu lavo só com detergente de vinagre. E fica branquinho, ó. Agora mostrou, né? Real, porque o sol tá bem forte ali fora, olha. Ó, o sol entra pra cá, entra dali. E aí clareou bem. Aí agora sim, porque tem dia que tá nublado, que a gente vai gravar e nem mostra, né? Quando tem muitas vezes que eu gravei esse piso aqui, ficou tão escuro. Ficou assim uma cor muito estranha. Um piso escuro, parecendo que tá encardido. E agora não, ó. Com a claridade. Tá vendo que o sol entra, bate aqui, ó. Ó. Tá vendo? Meu pano, meus trem tá ali, gente. Que ainda não terminei pra lá, né? E aí, ó. Tudo limpinho. Ó, o chão como é que tá brilhando, olha. Tirar aqui o tapete pra vocês verem. Ó. Tá vendo? Esse chão, ele é essa cor aí, gente, ó. Mas tem vídeo que fica muito escuro. Ó, aí ficou assim o banheiro. Olha que lindo. Clarinho. Com essas rosas. Ficou maravilhoso. Então é isso. Vou me despedir de vocês por aqui. Tá bom? Terminar de organizar o restante ali da casa. E espero que vocês tenham gostado. De longe tá parecendo que o box tá sujo, né? Não, é por causa do papel cinza, ó, lá dentro. Aí fica parecendo, né? Que tá é sujo. Mas ficou bonitinho. Olha a minha parede. Aí, ó. Tá limpinho esse box, gente. Olha. Tá vendo? E é isso. Então, beijo pra todos vocês. Quem gostou, deixa o gostei pra mim, né? Vocês viram que aí essa semana eu tô colocando vídeo todos os dias. Coloquei sábado, domingo, segunda, terça e hoje, quarta-feira. Aí vamos ver se eu dou conta de gravar mais alguma coisa amanhã e na sexta. Tá bom? Então é isso, gente. Beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo.